Relações criminosas. Quietinho, quietinho! Entra aí, entra aí! Filmes. Versão brasileira. Audio News. A taxa de juros está muito alta. O primeiro-ministro. Não, Jotley. Não. Avisa a Geneva. Não, não. Nada feito. Nada feito. O leque de assuntos prioritários foi aberto ontem. Intercine. Ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver Leonardo DiCaprio, um jovem que sempre quis ter uma família e acabou nas mãos de um padrasto violento. Despertar de um Homem, com Robert De Niro e Ellen Barkin. Ligue 0800 70 90 11. Ou para ver Uma Incrível Viagem, ultrapassando os limites da mente. Na obra de Stephen King, O Passageiro do Futuro. Ligue 0800 70 90 12. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô, em Intercine. Onde você vai com esse perfume tão gostoso? Não é perfume, é meu desodorante. Red Marchand. Red Marchand protege muito mais e tem um perfume irresistível. Por que você não liga e avisa que tá de cama? Mas eu acabei de sair da cama. Mas vai voltar. Não importa onde você vá, vá de trem, de Marchand. O feriado chegou! Pra gente, o trabalho começa agora. Poeira grudada no chão, cheiro de guardado. Patrulha da limpeza! Meteram o nariz na casa errada, rapazes. Aqui a gente usa Veja Perfumes da Natureza. Veja outra vez! Limpeza eficiente, um delicioso perfume de ação prolongada. Perfume da natureza, hein? Eu prefiro lá dentro. Novo Veja Perfumes da Natureza. Veja, chegando sempre na frente. O Cravo e a Rosa. Catarina está disposta a se livrar de Petrúquio em plena festa de noivado. Eu vou enlouquecer o Petrúquio. Desta vez ele desiste do noivado. E ninguém vai poder me acusar de ter afugentado mais um pretendente. E acaba arranjando uma briga que vai ficar na história da cidade. Eu danço muito bem. Você não dança, você trota. Trota como um jumento. Agora que o Petrúquio perde as estribeiras, já acaba com o noivado. Nesta terça, 6 da tarde, O Cravo e a Rosa.
ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. Toda mãe sabe como proteger os filhos. O que falta saber é que os pinhos comuns não desinfetam quando você mistura água. O novo pinho Lysol desinfetante é o único que mata 99,9% dos germes, mesmo diluído em água. Por isso, protege melhor a sua família. Lysol desinfetante. Para de imitar, mamãe! O Ministério da Saúde adverte. A nicotina é droga e causa dependência. Futebol 2000. Vamos torcer pelo Brasil nas eliminatórias da Copa do Mundo. Bateu! E Paraguai, a nossa seleção lutando por uma vaga na Copa 2002. Brasil e Paraguai, ao vivo, direto de Assunção, nesta terça, depois de Laços de Família, Futebol 2000. Oferecimento Embratel, 100% só Embratel. Itaú Card, só ele tem Itaú de vantagens. Guaraná Antártica, pizza pede, tudo pede Guaraná Antártica. Rainha, loucos por esporte. E Antártica Pilsen, peça, abra, beba. Caixa morto em ação do banco. Eu peço uma fiança para o meu cliente sob sua própria responsabilidade. Vamos, Silva. Pela maioria foi O Passageiro do Futuro. Amanhã você vai ver uma incrível viagem ultrapassando os limites da mente. Da obra de Stephen King, O Passageiro do Futuro. Amanhã em Intercine. Este é o Memorial Rio Grande do Sul. A casa da memória e da cultura do Rio Grande. A minha casa, a nossa casa. A minha história faz parte dessa casa. Uma história que também é sua. De todos os gaúchos. Este patrimônio é seu. Está de portas abertas para você. Vai começar. Geração 80!
votado pela maioria foi O Passageiro do Futuro. Amanhã você vai ver uma incrível viagem ultrapassando os limites da mente. Da obra de Stephen King, O Passageiro do Futuro. Amanhã em Intercine. Nunca me senti tão envolvida assim. Eu descobri Imedia Excellence L'Oréal. A única coloração creme com tratamento de ceramida proteína que envolve cada fio. Protege tanto que eu posso usar quantas vezes quiser. Meus cabelos ficam com uma cor bonita, brilhante, que dura muito mais. E cobre os brancos. Envolva-se com Imedia Excellence L'Oréal. Você também vai dizer L'Oréal porque eu mereço. Companhia Zafari orgulhosamente traz para você Disney no gelo, Toy Story, Gigantinho 3 a 13 de agosto, Buzz, Woody e todos os seus brinquedos favoritos do filme, agora ao vivo e no gelo. Ingressos no local, teleentrega Opus, Bourbon Shopping Ipiranga, Assis Brasil e Canoas, Zafari, Genópolis e Zona Sul. Promoção Zero Hora, realização Opus, patrocínio Claro Digital. Você decide. Ela recebeu uma tentadora proposta para fotografar um modelo que está fazendo o maior sucesso na TV. Ele sem roupa? Você já imaginou? Que isso? Sou mais eu. Mas o maridão ficou enlouquecido de ciúmes. Onde é que já se viu minha mulher fotografando um homem pelado? E agora? Ela topa o trabalho e arrisca o seu casamento? Eu vou tomar a decisão que eu julgar mais acertada pra mim. Você escolhe o final dessa divertida história. Nesta quinta, depois de Linha Direta, você decide.